programa de hoje, vamos nos informar sobre a psiquiatria forense. Crimes violentos, pessoas violentas, problemas mentais envolvendo assassinatos, tragédias. E o nosso convidado é o Dr. Randy Lobo. Ele é psiquiatra forense. Não perca, daqui a pouquinho, no Ponto de Equilíbrio. Falar sobre transtornos mentais ainda é um assunto delicado. Mas o fato é que eles são muito mais comuns do que a gente possa imaginar. Dados da Organização Mundial de Saúde apontam que pelo menos 700 milhões de pessoas sofrem de transtornos mentais em todo o mundo. Este mal representa 13% no total das doenças conhecidas. Apesar de doenças como a esquizofrenia e psicose serem as primeiras lembradas ao se falar no assunto, elas não são as mais frequentes. No topo da lista estão a depressão e a ansiedade. No Brasil, a capital paulista é a cidade com o índice mais alto de habitantes com transtornos mentais. Isso é o que aponta o projeto São Paulo Megacity, um estudo realizado pelo Instituto de Psiquiatria do Hospital das Clínicas, com 5.037 residentes dos 39 municípios da região da Grande São Paulo. Transtornos mentais e criminalidade são alguns dos temas que o pastor Denis Munhoz e seu convidado abordarão no programa Ponto de Equilíbrio de hoje. Randy Lobo é médico formado pela Universidade Federal de Goiás. Realizou residência médica e especialização em psiquiatria pela Universidade do Oeste Paulista em Presidente Prudente. É titulado em psiquiatria forense pela Associação Brasileira desta especialidade. Trabalha como médico psiquiatra na USP, a Universidade de São Paulo, há 10 anos. É diretor clínico e técnico do Hospital Lacan, de São Bernardo do Campo. É diretor da Clínica Vida Mental, Serviços de Psiquiatria Forense. Atua como médico psiquiatra clínico há 12 anos e psiquiatra forense realizando perícias de sanidade mental há 10 anos. Randy Lobo é coordenador do curso de pós-graduação em saúde mental da Unip. Muito boa noite, meu amigo, minha amiga. O nosso encontro de final de noite, programa Ponto de Equilíbrio. E agora com novidade, você pode acessar o nosso site, o nosso Facebook, WhatsApp e enviar a sua pergunta ao nosso convidado. Se der tempo, a gente ainda pergunta durante a gravação do programa. Se não der, a sua pergunta será encaminhada a ele e será respondida. O programa é sempre feito pensando em você. E é com imenso prazer que hoje recebemos o Dr. Randy Lobo, psiquiatra forense. Doutor, muito obrigado por ter aceito o nosso convite. É um prazer conversar novamente com o senhor aqui. Boa noite, doutor Denis Munhoz. Também é um prazer muito grande estar aqui para oferecer informações para os seus telespectadores. Doutor, infelizmente é um tema que às vezes volta à tona com uma certa notoriedade na imprensa, mas eu queria, antes de entrar nesses temas pontuais, o senhor vai esclarecer nosso telespectador, explica um pouquinho, doutor, no que se baseia a psiquiatria forense, quais os estudos, como ela auxilia a investigação, o que é a psiquiatria forense? A psiquiatria forense, ela é uma subespecialidade médica, em que o objetivo é contribuir com a justiça se um determinado comportamento tem ou não relação com o adoecimento mental. Então, na área criminal, o perito psiquiatra forense, ele avalia pessoas que foram autoras de crimes, se naquele momento que elas cometeram esse ato contra a justiça, se elas tinham capacidade de entender o que estava fazendo ou de controlar-se diante daquele ato. E muitas pessoas geralmente acham que a psiquiatria forense só atua no esclarecimento da capacidade de compreensão ou não desses crimes de maior notoriedade. Mas nós também temos uma atuação na área civil, como por exemplo para contribuir com a justiça, indicando se as pessoas que têm algum adoecimento mental podem ou não, têm indicação ou não de serem interditadas, total ou parcialmente. E ultimamente a psiquiatria forense está sendo muito chamada pela justiça trabalhista para esclarecer se os adoecimentos mentais, desde depressão até dependência de álcool, têm ou não relação com o ambiente de trabalho. É porque realmente a primeira associação que se faz à psiquiatria forense, aquele crime horroroso, né, usando o linguajar mais popular, acho que o cara era louco para fazer uma coisa daquela, porque realmente não tem cabimento, é um absurdo, como ele foi capaz de fazer aquilo. Mas então também na área civil e agora na área trabalhista.
cada vez mais. E também, doutor Denis, tem havido uma ampliação do trabalho na área de família, principalmente com relação à questão de alienação parental, de casos de abuso físico, sentimental e sexual de menores. Então, também estamos contribuindo e sendo reconhecido também na área de família. Porque isso tudo acaba causando, principalmente né, para as pessoas envolvidas e as mais próximas, acaba um trauma que se desenvolve. Tem uma sequela, porque às vezes a pessoa que sofre um abuso ou sofre algum outro tipo de agressão, o problema não se encerra ali. A pessoa carrega aquilo com ela. Exatamente. Então, doutor Denis, muitas e muitas vezes, questões muito importantes que acontecem em determinado momento, a psiquiatria forense também contribui para avaliar o quanto de dano, o quanto de prejuízo, o quanto desastroso foi aquela ação e esclarecer para o juiz também a perspectiva se aquela condição de adoecimento é reversível ou não é reversível, se tem tratamento ou se não tem tratamento. Porque, infelizmente, algumas condições mentais de adoecimento ainda não têm recursos científicos para o tratamento e a reversão. Quer dizer, a medicina aí chegou no limite dela, tem uma parte ali que não dá mais para evoluir. Tem algumas áreas da medicina, como oncologia, que trata câncer, como cardiologia, que trata hipertensão arterial e várias outras condições, que realmente caminham numa velocidade muito maior do que da psiquiatria. Por exemplo, em relação a medicamentos, nos últimos 10 anos, a psiquiatria, como especialidade médica, teve o lançamento de uma ou duas novas drogas, ou seja, novas medicações. Enfim, é uma especialidade que tem uma certa lentidão no avanço científico. Agora, doutor, voltando à psiquiatria forense mais ligada à área criminal, que infelizmente na mídia, de vez em quando aparece alguns casos aí com muita associados a muita violência, a requintes de crueldade, como nós falamos né, na área jurídica. Esse último caso agora me parece que foi um pintor, se eu não me engano, um rapaz que trabalhava na construção civil, aí, prestando serviço de reforma, que foram encontrados 7 corpos enterrados na casa dele aqui na cidade de Osasco, próximo a São Paulo. Esse é um caso típico que tudo leva a crer que a pessoa tem essa anomalia? Faz pensar, mas não dá para garantir certeza. Ou seja, depende de uma avaliação pericial que leve em consideração a história de vida da pessoa, as características das execuções criminais e a capacidade que essa pessoa tem de arrependimento ou não. Ou seja, muitas e muitas vezes, doutor Denis, o juiz inclusive fica surpreso, porque a maioria dos crimes de grande repercussão, espera-se que o psiquiatra forense confirme que a pessoa tenha uma doença mental que o tornava incapaz de entender ou de controlar as suas ações agressivas. E ao contrário, a maioria das vezes essas pessoas não são portadoras de nenhuma doença mental. Até porque maldade não é reconhecido e não é tratado pela psiquiatria forense como uma doença mental. E o grande detalhe, que geralmente quando eu respondo isso em diferentes ambientes, que a maioria das pessoas autoras de crimes horrorosos não tem nenhuma doença mental, as pessoas ficam surpresas. Mas, na verdade, o que acontece é que o fato de não terem doença mental faz com que a justiça as trate como um criminoso comum com todas as execuções possíveis. Enquanto que os autores de crimes graves e que portavam alguma doença mental que prejudicava a capacidade dessa pessoa de entender o que estava fazendo ou de controlar-se diante dos fatos, essas pessoas não vão sofrer as penalidades normais da justiça, mas vão ser tratadas de maneira especial nos manicômios judiciários ou casa de custódia, ou seja, receberão tratamento compulsório. Nesses tratamentos, normalmente é lógico que se faz um acompanhamento, até para estudo, para pesquisa, é muito importante. A maioria desses casos, essas pessoas mostram um arrependimento, conseguem discernir a maldade que foi feita ou simplesmente eles apagam aquilo lá e convivem naturalmente? Tem algumas divisões, doutor Denis. Uma delas são das pessoas portadoras de psicopatia,
já dito como psicopata, são pessoas que têm como essência do funcionamento mental a incapacidade de colocar-se no lugar do outro, a incapacidade de arrependimento. E, inclusive, característica de justificativas muito frias, como, por exemplo, assaltei e matei, mas também a vítima era uma tola. Assassinei várias pessoas, mas também eram pessoas inúteis. Então, este é um perfil que responde plenamente de acordo com a lei, sem nenhum alívio do ponto de vista da psiquiatria forense. Quer dizer, nesses casos aí não é constatada, não é diagnosticada como uma doença. A psicopatia, o psicopata, é controverso. Como tem um código diagnóstico, então é uma pessoa com adoecimento, mas um adoecimento que não a torna incapaz de compreender o que está fazendo e não a torna incapaz de controlar-se diante de uma ação, um desejo criminoso. Nos fatos envolvendo a história, isso acontece muito aí no exterior também, do serial killer, aquela pessoa que ela procura, de repente, ou prostitutas, ou só mulheres, ou só homossexuais, ou só pessoas de um certo, se enquadram dentro de um certo grupo e procura matar aquelas pessoas. Como a psiquiatria forense se encaixa como esse tipo de pessoa? Geralmente, essas pessoas precisam passar por avaliação exaustiva, tanto por psiquiatra forense como por psicólogo jurídico, até porque esta avaliação inclui a aplicação de alguns testes específicos. Esses testes, inclusive no Brasil, são de domínio exclusivo dos psicólogos e também do assistente social, que é um profissional fundamental. E parte dos serial killers são portadores de adoecimento mental, como, por exemplo, retardo mental leve, em que há uma limitação na compreensão da gravidade dessas ações criminosas de assassinando várias pessoas. Desde pessoas que estão classificadas como serial killers, pelo grande número de pessoas que foram assassinadas, mantendo determinada característica de prostitutas, de homoafetivos, mas que não portam doença mental, ou seja, tem um comportamento, um modo de ser maldoso. E, novamente, maldade por si só não enquadra como um adoecimento mental. É porque fica difícil de se entender. Se ele teve capacidade, nesse caso, de planejar, executar e criar uma dificuldade para ser descoberto, então ele tem um poder de raciocínio, de coordenação, que não pode se falar, não, ele não tem capacidade nenhuma, ele não pode ser, ele é inimputável. Quer dizer, se ele pôde organizar tudo aquilo, algum discernimento ele teve. Exatamente isso, doutor Denis. De maneira geral, as pessoas ficam surpresas quando eu informo que a maioria absoluta das pessoas autoras de qualquer tipo de crime tinham total condição de entender o que estava fazendo, de controlar-se e que ainda assim o fizeram. No contexto da justiça brasileira, por exemplo, o que se percebe em maior número das pessoas autoras de crimes é a sensação ou até a certeza da impunidade, o que não tem a ver e não está relacionado com adoecimento mental. Enfim, a maioria absoluta das pessoas que cometem crimes, os mais graves possíveis, mesmo assassinando muitas pessoas, não são portadores de doença mental e devem receber a aplicação normal da lei. Apenas são exceções os casos de que pessoas de fato portavam uma doença mental, como retardo mental moderado, e que em função deste adoecimento tornaram-se incapazes de ter clareza do que estava fazendo ou de controlar-se diante de uma vontade assassina, por exemplo. Doutora, lógico, sem citar nomes, nem casos, que a gente sabe por uma questão de ética, não pode ser revelado. Mas teve algum caso na sua trajetória que o marcou? Doutor Denis, tem. Sempre me lembro desse caso. Foi de um autor que assassinou a sua esposa, gestante de gêmeos, gestante, claramente, gêmeos dele, e que ele retalhou essa senhora a facadas, inclusive decepando esses fetos dentro do ventre materno. E, em participando desta avaliação, chegou-se à conclusão que ele não era portador de absolutamente nenhuma doença mental, que foi um crime com autoria
tendo clareza do que estava fazendo e tendo tempo para planejar, refletir e executar aquele crime. Esse foi um exemplo de pessoa com atitude que realmente me marcou pela gravidade desse assassinato e que ficou claro que ele não tinha doença mental. Ou seja, foi um comportamento de maldade e que, nesse caso, considerado completamente imputável. Ou seja, tinha condição, teve condição de entender e de controlar-se e ainda assim foi autor do crime. E ele já apresentava algum histórico de violência ou de briga com a esposa? Algum caso de antecedente? Tinha, já tinha conflitos familiares importantes, agressões na rua, uso ocasional de bebida alcoólica, mas, pelo menos no histórico que veio ao processo, não tinha antecedentes criminais de assassinato. Porque a reação normal, né, quando se conta um caso escabroso como esse, violento, normalmente a primeira reação da pessoa fala, não, esse camarada é louco, não é possível. Uhum. Ele não é um criminoso normal. Ele é louco porque matar a esposa, decepar os fetos e toda essa violência contra a família dele, dentro da casa dele, não é uma coisa normal. Mas, e às vezes a gente é surpreendido com isso. Depois de se fazer toda uma análise clínica, ele não tinha problema mental nenhum. Não tinha nenhum adoecimento mental, ou seja, absolutamente correspondente ao que se chama imputável, ou seja, com total culpa do que fez. Mais uma vez, Dr. Denis, remetendo à situação da certeza da impunidade. Inclusive, em uma das entrevistas, ele relatou que planejou para não ter flagrante e logo sabia que, e por ser réu primário, sabia que iria demorar muito para qualquer execução de pena contra ele. E esses casos que, eu não sei se é pelo avanço da idade, mas tem acontecido pessoas que às vezes acabam se envolvendo em crimes e não lembram. Principalmente pessoas já com mais idade. A psiquiatria forense já chegou a esse estudo ou ainda não? Tem. Existem duas condições que de fato correspondem a apagão de uma lembrança de autoria criminal. Uma está relacionada ao uso de substâncias psicoativas, como álcool, cocaína, crack, que temporariamente deixa a pessoa sem condições de registrar os atos que cometeu. Então, esta é uma condição... Quer dizer, ele fez um crime, de repente, mas ele não lembra. Não lembra. Ou seja, o uso de maconha, cocaína, crack, álcool, em algumas pessoas, faz um apagão temporário de memória de onde, dentro desse tempo de apagão, pode ter tido autoria criminal. E também tem alguns casos de violência, o que é mais raro, de pessoas na terceira idade já portando sintomas de demência. Ou seja, que antigamente já foi chamado pejorativamente de caduquice, de esclerose, mas demência, por exemplo, demência de Alzheimer, demência alcoólica e outros tipos de demência, ou seja, uma doença mental que tem várias características, sendo uma delas o esquecimento, o prejuízo de memória. Então, alguns idosos também, em algumas autorias criminais, principalmente de características de pedofilia, podem ter essa incapacidade de registrar a lembrança criminal. Só para deixar claro para o nosso telespectador, no caso aqui das drogas, como o doutor mencionou, não é atenuante nem excludente, né, de responsabilidade para ninguém falar, olha, eu cometi aquele crime porque eu estava sob efeito de droga, ou não lembro do crime. Você vai responder da mesma forma, não é uma excludente de responsabilidade. Mas nesse caso aí, como o senhor falou da terceira idade, de uma esclerose mais avançada, como a justiça tem agido? Geralmente, com avaliação retrospectiva, né, o juiz solicita, principalmente, eu tenho visto alguns casos e acompanhado de pedofilia, em que, por exemplo, o avô fez uma incursão de desejo sexual para uma criança, neto, bisneto. Então, os juízes têm tratado isso com muito cuidado, solicitando avaliações de psiquiatras forenses, de psicólogos jurídicos, até de mais de uma equipe de psicólogos e psiquiatras forenses, com a finalidade de verificar se, de fato, no tempo, naquele momento, naquele dia que teve essa tentativa, ou esse ato criminal, se aquela pessoa tinha ou não condições de entender o que estava fazendo e se, ao longo do tempo, ela teve ou não condição de manter-se essa lembrança ao longo do tempo.
Mas, quer dizer, ela não lembra do fato em si, ou ela chega a lembrar do fato que ela cometeu? Depende do grau de gravidade, doutor Denis, da demência. Ou seja, em alguns casos a lembrança fica turva, ou seja, atrapalhada, e em alguns casos, de fato, a lembrança daquele momento fica apagada. Até porque uma outra característica também que tem na demência, uma das características, e que não é única, e que nem acontece com todas as pessoas portadoras de demência, é ter impulsividade, ou seja, ações sem condição de planejar e refletir sobre a repercussão da gravidade. Teve um caso muito famoso já uns anos atrás nos Estados Unidos. Era uma pessoa, inclusive, não sei se era juiz, mas era envolvida no sistema judiciário, que infelizmente matou uma pessoa, atropelou, e ele já tinha uma certa idade e ele não se lembrava. E só chegaram à conclusão porque no para-choque do carro dele lá, se encontrou manchas de sangue, pedaços de roupa da pessoa que morava perto da casa dele, e os filhos acharam estranho do carro estar batido e ele não lembrar o que aconteceu. Isso também ocorre? Isso ocorre, e aí podem ter duas condições. Uma delas pode ser estratégia advocatícia, na busca de inimputabilidade, ou seja, de exclusão de culpa de alguém que teve uma autoria criminal. E outra, se for o caso que eu estou pensando, que esta pessoa que esqueceu durante esse acidente também bateu a cabeça. E quando bateu a cabeça, teve um traumatismo crânioencefálico, e esse traumatismo crânioencefálico, ou seja, essa batida da cabeça em algum local do veículo, levou ao que nós chamamos de amnésia transitória, ou seja, esquecimento temporário, ou amnésia lacunar, esquecimento de um determinado momento do tempo passado. Isso às vezes é o que acontece quando a pessoa tem um acidente muito grave e ela depois se recupera, ela fica desacordada, fica sedada durante algum tempo. E é comum, né, a gente escutar: olha, eu me lembro de tudo até a hora que eu entrei no meu carro. Agora, do meu carro para frente, eu não lembro mais, eu lembro acordando no hospital. Tem tanto este de pessoas que tiveram traumatismo cranioencefálico e algumas pessoas também portadoras de convulsão, de epilepsia. Porque geralmente pensamos na convulsão na epilepsia, quando a pessoa cai, tem contrações musculares, tem perda do controle da urina, perda do controle das fezes, mas existem também modos e intensidades diferentes de convulsão que também levam a pessoa a ter como uma das consequências da epilepsia o esquecimento temporário de algum momento do passado. E quando se fala, isso é um tema, eu particularmente tenho uma opinião formada sobre isso, eu acho que infelizmente no Brasil a pena no papel ela nunca é cumprida. Ela sempre tem uma atenuante, uma progressão. E, infelizmente agora a gente tem presenciado casos de pessoas que não estão passando nem pelo exame junto aos peritos para ver se psicologicamente, psiquiatricamente a pessoa tem condição de voltar a um convívio. Pura e simplesmente se solta, olha, cumpriu, preencheu aqueles requisitos legais, mas você faz essa análise. Essa análise, para mim, é que eu digo como cidadão e como advogado, é de extrema importância para a sociedade. Porque você está colocando na convivência uma pessoa que praticou um ato, um crime, um assassinato, e não se sabe se ela está pronta para montar esse convívio. Melhorou isso daqui agora no Brasil ou realmente a coisa está meio no automático? Cumpriu, sai. Nós, psiquiatras forenses, psicólogos jurídicos, assistentes sociais também que atuam nessa área, doutor Denis, entendemos que esta nossa área do conhecimento, infelizmente, no Brasil, ainda é muito, muito subaproveitada. Em que, inclusive, o exame criminológico, que tem a participação do médico psiquiatra, do psicólogo, do assistente social, para uma avaliação de quanto uma pessoa está preparada para a progressão de regime, para, inclusive, interrupção de pena, ela ainda continua sendo usada em alguns lugares mais, alguns lugares menos, e nos lugares que está sendo usada ainda com a valorização que nós entendemos como aquém daquela que podemos contribuir. Então, estou na mesma linha do senhor que, infelizmente, pouco se criou esse hábito na justiça brasileira do que corresponderia ao que temos de organizado do exame criminológico. Nós temos, infelizmente, aqui um exemplo no Brasil, não faz muito tempo, da história do bandido da Luz Vermelha, né? Que ficou preso 30 anos, uma coisa assim, um caso inédito no Brasil. E quando ele foi solto,
se criticou muito porque não foi feita uma análise criteriosa para saber se ele poderia voltar ao convívio. Ah, mas não deu outra. Saiu, matou de novo. Se envolveu com uma moça, acabou assassinando a moça. Nós tivemos um outro caso também recente, que eu entrevistei até aqui o pai da jovem, aquele caso, infelizmente, do Champinha, que matou aqueles dois jovens. Ele era, na época, ele era menor de idade, tinha 16 anos, e ele assassinou aqueles dois jovens, foi preso. E agora, uns 2, 3 anos atrás, foi feita... Só não foi colocado na rua, porque ele mesmo declarou aos peritos, se eu sair de novo, eu mato. Então, essa, a atividade que nós fazemos é da avaliação da cessação de periculosidade. Ou seja, esse trabalho corresponde a avaliar, sem nenhum julgamento moral, sem nenhum julgamento pessoal, se um indivíduo que está em cumprimento de pena já foi reeducado, já foi transformado pelo regime de pena e com mais os tratamentos que seriam necessários, se for o caso de algum adoecimento, para que ele pudesse ir ao convívio social da maneira mais segura possível. E daí, no exame criminológico, muito mais do que avaliar também a presença ou ausência de adoecimento, e no caso de algum adoecimento, se esse adoecimento recebeu tratamento, é também o quanto essa pessoa terá, após a saída do sistema de pena, de acolhimento e suporte familiar. Porque também uma das condições indicativas de risco para uma pessoa reincidir no crime é a falta de apoio e sustentação da rede familiar externa. Que é até um apelo que a gente gostaria de deixar aí aos nossos governantes, principalmente, né, aos políticos, que tem que estar atento sempre para fazer lei, para melhorar a vida do povo e da sociedade, e ao executivo, se tomar um pouquinho mais de cuidado, né? Se investir um pouco mais nessa área aqui, como o doutor falou, de ter mais profissionais, mais equipamento, mais critérios, para não se colocar, de repente, na sociedade uma pessoa que, infelizmente, a gente só vai saber que ela não tinha condição de ser colocada quando ela comete um outro crime. Então, nosso apelo aí às autoridades. Doutor, nosso tempo, infelizmente, está acabando. Queria mais uma vez agradecer a presença do senhor aqui. Muito obrigado por ter aceito o nosso convite e colocar à sua disposição algum tema que eu não perguntei, algum recado que o senhor queira passar ao nosso telespectador. Fique à vontade. Doutor Denis, mais uma vez quero parabenizar pela importância e a responsabilidade do programa de tratar tantos temas tão importantes e com finalidade informativa, educativa e sem dramatização para o seu público. Então quero parabenizá-lo e colocar à disposição também para falarmos de temas além da psiquiatria forense, como dependência química, doenças mentais e assim por diante. Doutor, muito obrigado. Vamos lá, ficar uma outra oportunidade. Foi um prazer receber o senhor aqui. Todo meu. O nosso encontro de final de noite, programa Ponto de Equilíbrio. Boa noite.